Lote 130 foi retirado. É, isso tá arrumado. Pra você, tá? Isso tá bem arrumado. Porque eu não trabalho mais, meu. Cê 131 acha, mil lotes. Você acha que eu tô bem arrumadinho? Obrigado. O Bula de Ventre, 1.8, Flex 11, 12, empregado. Eu pra você achar. Não, converte, eu tô bonitinho, bem arrumado. Ai. 24.500. Eu tenho brigando 24.500 de oferta. 24.500 eu tenho de oferta. 25.500. 25.500 eu tenho não, do Adventure 1.8 Flex 11, 12. 26 mil reais é oferta por enquanto. 26. 26.500 eu tenho. 26.500. Olha, olha a borracha lá atrás. 27 mil. 27. Tá quebrado esse vidro aí, meu João? Tá quebrado o vidro traseiro lá. 27.500 é oferta por enquanto. 27.500. 27.500 eu tenho. É a borracha, tá bom lá. 27.500 reais eu tenho por enquanto. E quem dá mais? 28 mil. Felipe Foto, 28.500 eu tenho de oferta por enquanto. De São Paulo, oferta 28.500 eu tenho do Panikit. 28.500 eu tenho. Quem dá mais? É o lote 131 do Boa de Ventre 1.8 Vex 11, 12. 29.500. 29.500 é oferta por enquanto. 29.500. 29.500 eu tenho. Olha o banco, vem tudo escrito no banco. É, tá pensando o quê? E tem um banquinho da sogra lá atrás. Tem, né? Tem. Ai. É o do cunhado, né? Também. 30 mil reais. Não, eu tenho. Qualquer uma das duas malas sem alça. Tá valendo. É. 30 mil reais eu tenho. É o branco de Sumaré mandando oferta. É o lote 131 empregando. Boa do Ventre 1.8 Flex 11, 12. 30.500 eu tenho. E foco de como lance condicional. Bolívar, até 30.500. Oi, Henrique. É? Henrique. 31. É, Henrique. Oi. Ó. Vou falar só pra você, hein? Pode falar. 1.500. Ah, 31.500 eu tenho. Tá chegando. 31.500 eu tenho. Tô pegando o condicional do Lima. 31.500 eu tenho por enquanto de Sumaré. Henrique. Mais. Oi. Ó. Eu acho que 32 deve ter. Quem dá 32, hein, pregão? 31.500 eu tenho por enquanto do branco de Sumaré. 31.500 eu tenho. É uma do Boa de Ventre 1.8 Flex 11-12. 31.500 eu tenho por enquanto. É condicional. Do Lima. Mesa. 32 mil. 32 eu tenho por enquanto. 32 do Felipe Foto. 32 eu tenho. 32. Mas eu tô bom de cálculo, né, meu? É autorizado. Ah, 32 mil. Playboy. Do Lima. 32 mil reais é oferta por enquanto. 32. 32 mil reais e 500 do Lima. 32.500 eu tenho por enquanto do Sumaré. 32.500 eu tenho do Lima. 32.500 eu tenho por enquanto. 32.500. E se não mais eu vou vender. Dono duas e 32.500 reais. A maior oferta. Vendido. Meu Júnior vai falar, quem sabe faz ao vivo. 133 ao lote. É, o Saveiro, cabine simples, 13.14. Está com um ano de ignição danificado. Eu tenho uma oferta de 21 mil reais, a oferta por enquanto 21 mil. 21 mil reais eu tenho por enquanto 21, e quem dá mais? 21 mil reais eu tenho por enquanto. É o Fone de Nepomuceno. Oi. O Edmilson também tem esse mesmo problema. Bom, miolo danificado. Ai. Ele tem o mesmo problema. Miolo danificado. Ai, ele ai, tem ai. Esse problema, Edilson. Ele vai vir daqui a pouco. É. Miolo danificado. Ai, ai, falta ai. Uma quarta-feirinha pra ele de vez em quando. Sempre. Olha lá. Olha lá. Vai dormir, palhaço. Ai. 23 mil reais eu tenho por enquanto na Saveirinho. É o lote 133, Saveiro, 13 e 14. 23.500 eu tenho do Edivan de Santo André. 23.500 oferta por enquanto. E quem dá mais? 23.500 oferta por enquanto. 23.500, Saveiro, 13 e 14. Condicional do Lima. 23.500 eu tenho por enquanto. 23.500 oferta. E se ninguém mais, é condicional. 24.500 é o José Carlos de São Paulo, Londres. 24.500 ainda condicional do Lima. 24.500 eu tenho por enquanto. 24.500 oferta. E se não mais, é condicional. Dole 2 e 5. 25 é o branco de Sumaré. 25 mil reais eu tenho. 25 ainda condicional do Lima. 25.500 eu tenho. 25.500 condicional
Boliúma, 25.500 eu tenho de São Berlondos, oferta, 25.500 eu tenho Cima Mais Econcional, Doni Blues, e para vender? Se autorizou, vendo, eu vou vender, 25.500 eu tenho para vender, Boliúma, 25.500 eu tenho por enquanto, 25.500 em Cima Mais eu vou vender, e 6 agora, 26 é de Sumaré eu vou vender, Boliúma, 26.000 reais eu tenho por enquanto, 26. E se não mais eu vou vender, Doni Blues é um branco de Sumaré, e 500, 2500 Doliúma, 26.500 é filé. Olha, se não mais eu vou vender, Doni Blues é o lote 136, ai, e 26.500 reais. A maior oferta, vendido. Lote número 134, Renault Master Blues 2009-10. Empregão. Vai fazer falta? Eu tenho uma oferta de 27 mil reais, é do Girino. Ah, 28 mil reais eu tenho. Tá na tela de Lages. Ah, 28 mil reais eu tenho. Quem dá mais? É o lote 134 Renault Master Plus 2009-2010. 28 mil reais eu tenho por enquanto, 28 mil reais eu tenho por enquanto, e quem dá mais? Rema, Rema. 29, Rema, Remano. 30 mil reais eu tenho por enquanto, 30 mil, e quem dá mais? 30 mil reais e 31 mil reais eu tenho por enquanto, 31 mil. Eu tenho 33, oferta por enquanto, 33 mil reais, eu tenho por enquanto, 33, e quem dá mais? 33 mil reais, oferta por enquanto, 33, cadê o tá na tela? 30, olha a interna dela, vamos ver o que tem, ah, o cara montou umas bancadas ali, tá montando alguma coisa, né? É, pra transporte de bolo, fumaça, e tem uns branquinhos atrás ainda. Pode ser que ele tenha feito um trabalho lá no ML também, né? Leva um presunto, né? Olha lá. É pra bancada de bolo, ferramenta. Ferramenta. É. Ainda tem aqui, quatro lugares atrás. Suas ferramentas já estão aqui, ó. Olha que beleza. É. Entendeu? Pronta pra trabalhar, hein? É. Que beleza. É. A ferramenta, põe o prego, parafuso. Porca. Ah, 34 mil reais agora. Porca. Tá na tela de Lages, Santa Catarina. Porca. 34 mil reais eu tenho na rede do Master Bus 2009-10 e 5. 35 mil reais eu tenho por enquanto, 35, e quem dá mais? 35 mil reais oferta por enquanto, 35. Doliúma, quem me dá mais que 35 mil? Doliúma, 35 mil reais. Eu tenho mesa. 35 mil reais a manofeta mesa. Empregão, 35 mil reais eu tenho por enquanto, 35, é o lote 134 Renault Master Bus 2009-10, 35 mil reais eu tenho, e vou acordar como lance condicional do Lima, 35 mil reais eu tenho por enquanto, 35, e se não mais é condicional, Doni Blues é o lote 134 e 35 mil reais é condicional. 155 Lade, Mercedes-Benz Sprinter 313-11-11. É, tá sem step, trombulador danificado. Tá lá, 43 mil reais eu coloco em pregão. Alguém tem interesse em 43 mil? É o lote 155 Mercedes-Benz Sprinter 11-11. É uma 313. 43 mil reais eu coloco em pregão. Se alguém tiver interesse, é só confirmar. Doliúma? 43, já tenho? Panameira de São Paulo mandando oferta. 43 mil reais a oferta por enquanto, 43, e quem dá mais? Sprinter 11-11, 313, 43 mil reais eu tenho por enquanto. É o lote 155 em pregão. 43 mil reais eu tenho por enquanto, é condicional. Doliúma? 43 mil reais eu tenho por enquanto, 43. 45, 45 eu tenho do Magalto, 45 mil reais eu tenho ainda condicional. Doliúma, quem dá mais? 45 mil reais eu tenho por enquanto na Sprinter, e se não mais é condicional. Doli duas e 45 mil reais
condicional. Lote número 156, hein, Pregão? Well. Tá na tela? É um Ford William Courier 2008-2009. Está sem o step, sem tampa do sistema de arrefecimento. Bomba de combustível também está danificada. Está na tela? R$ 8.800. Eu tenho 992. 9.200 é oferta por enquanto. 92 e 4. 946. 968. 10 mil. 10, 10 mil. 10, 10 mil. 10, 10 mil. Bene Carlos de Campinas. R$ 10.000 eu tenho por enquanto. 10 e quem dá mais? R$ 10.000 eu tenho na Correia. 10 e 2. 10 e 2 e 4. 10 e 4 e 6. 10 e 6 e 8. 10 e 8. Santos eu tenho por enquanto. 10 e 8. 10 e 8. Santos. Oferta por enquanto, 156 em lote. Correr, 2008-9 Bregão, 11 pontos, 11-2 eu tenho, 11-2 e 4, 11-4 Santos eu tenho por enquanto, 11-4 Geraldino de Poços de Caldas, 11-4 Santos, oferta por enquanto, 11-4 e quem ainda mais? E 6, 11-6 Santos eu tenho por enquanto, 11-6 oferta, 11-6 Santos eu tenho, 11-6, 11-6 Santos eu tenho, 11-6 oferta, e vou vender, do Lima, 11-6 Santos eu tenho por enquanto, 8-12 mil, 12 mil, do Lima, R$ 12.000 eu tenho por enquanto, 12 oferta da Americana, em cima mais eu vou vender, e 200, 12, 2, 1, 12.200 eu tenho por enquanto, 12, 2 oferta, 12.200 eu tenho, vou vender, 12, 2 e R$ 12.200, a maior oferta, vendido.